Ei, e essa cor aqui? Esse gafanhoto, que diacho é isso? Ah, ele tá soltando a pele, cara, olha. Deixa eu dar um zoom aqui, ó. A pele antiga ali, ó. Ele tá penduradinho ali, soltando, trocando a pele, bicho. Tá louco, cara. De todo tamanho. Ali. Ó, aquele ali embaixo. Um monte. Aí deram uma comida aqui, ó. Ficou só os talinhos aqui, ó. Deixa eu tirar o zoom. Só talinho aqui, ó. Esse aqui, ó. Tudo com asinha bem pequenininha, ó. Porque estão trocando a casca, cara. Sei lá como é que chama, a pele. Esse bicho é estranho. Agora esse daqui tá numa cor muito bonita, cara. Cuida.